with light, you're the stars. I hope this night will last forever. Hey galera! Oi pessoal, tudo bom? E aqui está a continuação do vídeo que a gente gravou pro canal dela. Se você não viu, clica lá pra você entender tudo o que tá acontecendo. E aqui a gente vai passar mais 5 músicas que a gente tá curtindo no momento. Lá tiveram as 5 primeiras músicas e aqui tem mais 5. Então, vamos lá. A sexta música, que no caso já tinham sido as 5 primeiras no canal dela, se chama Let It Go, do James Bay. Come on, let it go. Just let it be. Why don't you be you? And now be me. A sétima música se chama Ain't Nobody. E tem uma vibezinha muito ótima. Sim, é muito boa. A oitava música se chama Wild Heart, do The Vamps. So here I go again, she got my heart again. A nona música se chama Be Real, do Kid Ink, com a Dash Loaf. You ain't got no will, you ain't got no bottle. Let's just be honest, let's just be real. You ain't got no cash, you ain't got no dollar. A décima música se chama Wild Things, da Alicia Cara, eu acho que é assim que fala. E essa mina, ela canta muito bem, ela começa fazendo covers e agora ela tá lançando as próprias músicas dela. Aqui essa parte foi 5, na outra parte foi 5, vocês entenderam. Foram as 10 músicas que a gente tá ouvindo bastante no momento, tanto eu quanto ela. Não se esqueçam de se inscrever no canal dela, que se chama Leni Shimoto, ela também se chama Leni Shimoto. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de deixar o joinha, se inscrever se você ainda não é inscrito, divulguem para os seus amigos e para o infinito e além. Um beijo e até o próximo vídeo.